Se inscreve no canal aí, na moral. É só um toquinho, não vai te custar nada. Eu não sei rimar, mas se inscreve nessa porra rapidinho. Ela tá treinando, ela tá treinando. Então, aí eu consegui as duas primeiras palavras. Salve na cama, bom dia, boa tarde, boa noite. Estamos aqui com mais um som da sequência que a gente tá trazendo, DC e Marvel. Estamos aqui com o som do WLO, Noite de Trevas, Batman DC. Mas tem vários Batman que ficaram do mal, isso que eu... Quando eu vi a thumb, eu fiquei... Foi muito engraçado. O João olhando ele... Hã? Vários Batman? Não conhece esse só, né? Que é o Batman que ri. Batman Homem de Ferro. Batman Duende Verde. Batman Berserk. Batman Atirador. Batman Flash. Isso aqui parece muito Flash. Esse aqui, eu não sei o que é isso aqui, não. Batman do LOL. E por aí vai. Caralho, tem vários Batman que ficaram do mal, você não sabia não, pô. Mas bora lá. Ô, mas olha aqui. Vocês querem ver um brigadeiro? Tá bonito? Tá gostoso? Mas escuta. Rapaziada, esse brigadeiro aqui, eu acho que tá mais fácil com o meu prato. O prato deve tá mais mole do que esse brigadeiro. Agora deu uma amolecida até. Bora lá. Você sabia que aleatório. Essa música já... E ó, tá... Tá sombrio. Batman do mal, tá muito Batman do mal isso aqui. Trevas, quando você menos espera. Trevas, a noite de trevas começa. Das trevas, vejam, esse é o multiverso. Um mundo que não teve um bom final. A junção dos metais, Batman não existe mais. Abram seus portais. Preciso do seu poder pra poder cumprir minha missão. Então Flash, me dê agora a força de aceleração. Jurei meus pais, queria salvar a gota de... Será que vai ter um Batman do Flash mesmo? Ai, ou ele só vai querer o poder pra conseguir... Pra poder cumprir minha missão, então Flash, me dê agora a força de aceleração. Jurei meus pais, queria salvar a gota de cada ser imundo. Mas fui tolo e percebi que é bem melhor salvar o mundo. Sobrada congelada durante 3 segundos é tudo que eu preciso pra te derrotar. Quando você acordar, vem de poucos minutos, o Batmóvel vai acelerar. Bellboy, da morte vermelha não tem escapatória. Não me importa qual é seu planeta, todo universo é meu agora. Isso é tão divertido, mocego, cega em minha rota. Isso tudo vai acabar como uma piada cósmica. Caralho, velho. E se eu decido mudar, então junto de Cyborg faço ele retornar. Como um projeto, um protocolo, uma máquina se tornou um protetor que quer me salvar. O seu protocolo inicia uma matança. Cyborg decidiu que não havia esperança, mas que era pela proteção. No fim tudo eu sabia. Juntando os corpos nasce a máquina mortífera. É o Batman Cyborg? Tem tudo, então, pô. Caralho! Veja o abrir no portal. A noite de trevas começa. Pera aí. Aquele ali, então, é o Batman Aquaman, pô. Tá ligado? O tridente. Caralho, verdade. O Batman é tão desgraçado, meu irmão. Eu não... O cara... Ele derrota o Saitama. Ele derrota o Saitama, certeza. Será que o Batman derrota o Saitama? Eu tenho certeza que derrota. Fica preparado, dá 30 minutinhos pra parar que ele consegue. A noite de trevas começa. Pra quem não teve um bom final. Das trevas, feijão, esse é o multiverso. O mundo que não teve um bom final. No meu corpo há junção dos metais. Batman não existe mais. Meu pai e minha mãe foram assassinados em meu corpo um vazio. Mas é como se nada no filme houvesse mudado. Uma grande luz verde em minha direção. Sei que vem de outra constelação. O anel de lanterna agora em minhas mãos. Sei que é pra poder causar destruição. Quebro sua restrição, minha vontade é mais forte do que o código de honra. Mato aquele desgraçado que toda minha família assassinou. Fui cercado pela tropa, me considero um ser de desonra. Frente ao poder que a mim foi consagrado, nenhum deles sobrou.
dominante dos mares do planeta menos 11. A pessoa que eu amava, ela foi morta por mutantes. O ódio cresce, quero vingança, essa raça deve morrer. Com o corpo modificado, na água posso sobreviver. Cara, que inteligente isso, mano. Que criativo. A rainha de Atlantis, eu mando pro inferno. Caralho. Todo mal e pra derrotá-lo, só uma forma existe. É o chama Batman. É injetado DNA do grande apocalipse. A grande corpo extrema essa terra. A fúria consome assim, eu me torno uma sorte. O símbolo da esperança acaba a era. Fora de controle do Superman, eu trago a morte. Mas no final nada disso importa, pois da minha mente não tenho controle. Eu me tornei a destruição de Gotham. A noite de trevas começa hoje. Então, pera aí. O Batman, ele virou tudo, tá ligado? Menos o Superman. Pelo que eu entendi, ele usou o Flash pra mudar tudo que acontece do Batman, mudar, tá ligado? Pra, tá ligado? Quando o Spice morreu, toma o anel do, lá ele, do Lanterna Verde. E por aí vai, tá ligado? Então, cada linha temporal, ele virou um herói, tá ligado? Ele herdou meio que os poderes de cada um, tá ligado? Menos do Superman. O do Superman, ele herdou o poder do Apocalipse, que é a arma pra matar o Superman. Caraca, que genial, porque o Superman ficou do mal por algum motivo. Meu Deus, que loucura, que viagem. Cara, é que quando DC mexe com o multiverso, essas paradas é muito louco. É muito louco. Mulher Maravilha foi morta, ela é minha amada, eu não vou deixar barata. Cara, que diferente, mano. Que bizarro. Ares, vou trazer sua derrota, o poder do capacete, como em ser arrombado. Impiedoso, eu me torno raiva e poder consome a Mulher Maravilha. Ainda viva, me encara na batalha. Vejo sangue, por mais força sinto fome. Mas no fim eu percebo, eu matei minha amada. Sim, eu matei minha amada. Matou a Mulher Maravilha. Acho que foi ele. Veja o abrir do portal. A noite de trevas. Cara, muito criativo, mano. Pra quem não teve um bom final. Das trevas, feijão, esse é o multiverso. O mundo que não teve um bom final. No meu corpo, a ilusão dos metais. Batman não existe mais. Deixa o último. Incrível, incrível. Caralho. Vamos comemorar esse nosso universo. Deixa eu te contar uma piada. Uma piada quase. O desgraçado do palhaço está espalhando loucura por conta. Isso eu não poderia mais deixar. Não, eu não poderia. No beco ele mata os pais de uma criança. Assim eu me torno Batman que matou o Coringa. Gaspar seco ingerido, eu me entrego à loucura. A minha própria família eu mato com uma arma. Parece que um dia ruim uma pessoa muda. Me digam, já ouviram a risada do Batman? Nossa. Mano, eu quero muito comprar esse quadrinho. Deve ser muito brabo, né, do Batman de Rio. Veja o abrigo. Olha esse trão, velho. A noite de trevas começa. Pra quem não teve um bom final. Das trevas, feijão, esse é o multiverso. O mundo que não teve um bom final. No meu corpo, a ilusão dos metais. Batman não existe mais. Abram seus portais. É por isso, cara, muito que eu massa amo eles terem feito Batman. Vários tipos de Batman, cara. Nossa, como é muito eu novo amo pra o mim. Batman. Muito. Eu já te falei que eu amo Batman. O Batman é sensacional. Ele virando do vilão, ele virando do mal, ele virando do bem, bem e mal, virando louco, virando um, sei lá, qualquer coisa, cara. Ele virando vegano deve ser massa, tá ligado? O cara é sensacional, pô. Tá maluco, mano. Tá velho, ó. Muito obrigado por representar o Batman, ainda mais Batman que eu não conhecia, pô. E que história sensacional essa aí, pô. Pesquisar depois sobre ela. Até eu ia perguntar se era algo canônico, mas realmente existe nos quadrinhos, então. É que, tipo, depende. Tudo é canônico lá, tá ligado? Só que multiversos diferentes, histórias diferentes e por aí vai, tá ligado? Rapaziada, espero que você tenha gostado do vídeo. Se gostou, deixa o like, se inscreve se você gostou também, enfim.
Vamos deixar o vídeo original do WL aí na descrição, junto com tudo que você precisa, como Discord, roxinha, redes sociais, pra você ficar mais... canal secundário. Exatamente, pra ficar mais pertinho da gente. Ali, vamos deixar aqui, ó, vai explodir aqui agora, ó. Último vídeo. Aqui pra você se inscrever pra receber o nosso, a próxima notificação da Marvel ou da DC que a gente vai trazer. E se você não se inscrever,